Acho que não, é 50 metros, 100 metros. Vem, vem. Ah, p... Mostrar como é que anda em estrada de chão, rapaz. Ah, baita parceria, hein? Tá louco, meu. Acho que não, é 50 metros, 100 vem, metros. Vem. Ah, p... Mostrar como é que anda aí, estrada de chão, rapaz. Ah, baita parceria, hein? Tá louco, meu.